longa distância, em longa distância. Vamos acompanhar a batida, Marco Antônio. Jogada ensaiada por Cinha, tem que bater de primeira na área, vai bater Flávio Costa e o gol! Vai lá na torcida! Aos 26:15! Zinho, tá livre de marcação, Zinho, vai se enfiando pelo meio. André cobriu, olha a sobra, pode empatar a Lusa, pode empatar a Lusa e o gol! Segundo tempo, vai a loucura.